Coordenadores e professores do Grupo DC das Escolas de Educação Dinâmica Anglo-Americano, CAESP, Monjolo, das cidades de Foz do Iguaçu, Medianeira e também do Paraguai, participaram de um encontro com os professores Sam Hunter e Lumas Joseph Heller, da Universidade de Harvard. De forma virtual, os professores falaram da iniciativa em desenvolver com a UDC um trabalho voltado a identificar nos estudantes ideias inovadoras e buscar ferramentas e recursos para que coloquem em prática seus projetos. Esse laço entre as instituições de ensino foi sendo construído ao longo dos anos e agora essa colaboração com Harvard vai se transformar em uma disciplina para as escolas e para a faculdade. A ideia é despertar nos alunos a criatividade, o empreendedorismo e o impacto social dessas ações. Nós somos assim privilegiados, voltas é uma honra, é inimaginável o que está acontecendo, né, oficialmente a gente ter um projeto de colaboração de empreendedorismo com a Universidade de Harvard. Então eu falo de boca cheia, tenho muito orgulho e eu espero que toda essa informação que a gente está trazendo sirva para que nossos alunos, primeiro, atentem mais ao empreendedorismo e à criatividade e também aos desafios, não, a gente não usa a palavra problemas, aos desafios que a comunidade tem. Nós trouxemos os líderes para cá, os escutamos, eles passaram quais eram os desafios de cada percepção, de cada órgão, ou instituição, ou empresa, e nós vamos colocar isso para os alunos e a cada 4 meses nós vamos tendo eventos de para saber o que, que os alunos, qual foi o resultado disso tudo. Então é um processo lento, como a educação, mas muito sólido, muito forte e muito feliz de estar em uma colaboração com a Universidade de Harvard. Para os coordenadores e professores, a iniciativa é um avanço no aprendizado, na transformação e qualificação profissional dos estudantes. Pois é, eu acho que a essência, eu estou entusiasmado com esse projeto, é você fazer o aluno pensar, criar, desenvolver, né? Criar soluções para determinados problemas que às vezes ele talvez não teria, não pensaria em fazer isso aí, né? Mas você incentivando, você mostrando que ele é capaz, então isso que eu acho interessante. Então a disciplina de criatividade e empreendedorismo vai revolucionar os colégios, viu? Tanto os colégios quanto a faculdade, tenho certeza disso. Nós saímos dessa capacitação extremamente entusiasmados, né, com a continuidade desse processo, a possibilidade desse projeto em colaboração com Harvard, que vai trazer um resultado a nível de tecnologia, desenvolvimento da criatividade, o próprio empreendedorismo, envolvendo desde os nossos alunos do CAESP a partir dos 12 anos até a UDC em todos os cursos. Um projeto grandioso que trará muito sucesso, com certeza. Essa colaboração com Harvard vai enriquecer mais, né, os nossos conhecimentos, os nossos trabalhos, os alunos, vamos despertar nos nossos alunos, né, que eles têm possibilidade de estar aí criando, de estar inovando e de estar melhorando cada vez mais a sua comunidade. Isso é muito importante. Nós vamos desenvolver projetos em colaboração com Harvard, que já tem uma grande experiência, uma grande universidade. É um trabalho longo que agora vem trazendo frutos para que a gente realmente traga para a nossa comunidade. Eu tenho certeza que a UDC vai crescer muito nessa colaboração com o Harvard. Um grande projeto na área de inovação, empreendedorismo e tecnologia. Para a UDC Medianeira é um projeto inovador, a UDC está de parabéns. Iremos envolver os nossos alunos nesse projeto, principalmente do setor do agronegócio. Hoje o setor do agronegócio trabalha fortemente com a área de tecnologia e empreendedorismo. Então é um projeto inovador e será um grande diferencial para o UDC, para todo o grupo UDC, principalmente para o setor do agronegócio de Medianeira e região. Exatamente. A gente está muito contente de fazer parte desse projeto, né? A gente sabe que foi muitos anos de trabalho e agora realmente a gente vai trabalhar junto com a colaboração de Harvard. Vai ser muito grandioso para os nossos alunos e para a nossa comunidade também. Quer dizer, a gente vai despertar a criatividade, criativa a gente sabe que eles são, e é buscar despertar neles essa criatividade e empreendedorismo. Eu estou achando maravilhoso, mais um projeto, mais conhecimento para nós. Como eu citei, eu acho que o desafio agora é a gente passar esse conhecimento de uma forma correta. Passar a ter uma comunicação de uma forma correta, passando para os professores, coordenadores, para os pais, principalmente para a comunidade e nossos alunos. E tenho certeza que vai funcionar.